Fala galera, tudo bem com vocês? Meu nome é Marco, eu sou médico veterinário e, como a primavera chegou, resolvi fazer esse vídeo para ajudar vocês a cuidar melhor dos animais nessa época do ano. Então, hoje a gente vai falar de modo breve e bem resumido as características dessa época, quais os problemas a primavera pode causar nos cães e também como você pode fazer para minimizar os problemas causados pela primavera, beleza? Então, vou citar cinco cuidados especiais que você tem que saber para dar mais bem-estar para os seus animais nessa época do ano. Então, fica comigo até o final para você descobrir esses cinco cuidados. Então, não se esqueça de dar seu like e se inscrever no nosso canal, porque a gente posta conteúdo toda semana e ótimos conteúdos sempre para você cuidar melhor do seu animal. E além disso, nosso conteúdo é postado de acordo com o contexto. Então, por exemplo, esse vídeo começou a primavera, a gente já vai colocar conteúdo de primavera. Então, vamos lá pro vídeo. Agora eu vou citar para vocês, de modo breve e super resumido, as principais características dessa época do ano. Então, a primavera, ela se caracteriza pela floração e vegetação exuberante. E além disso, a primavera também apresenta dias muito quentes. Isso pode causar problema também para os seus animais. Então, pessoal, agora que a gente sabe um pouco mais sobre a primavera, eu vou explicar para vocês quais são os perigos dela. Como essa época de floração e vegetação exuberante é a época mais suscetível para os animais apresentarem alergias respiratórias. E esses problemas respiratórios associados à baixa umidade por ter dias ensolarados e dias ligeiramente quentes, eles predispõem a micro-organismos oportunistas para causarem problemas no sistema respiratório desses animais. E lembrando que gatos são muito mais suscetíveis que os cachorros a apresentarem essas alterações respiratórias. Aumento também dos parasitas, né? Principalmente de pulga, carrapato e de mosquitos que atacam esses animais. E outra coisa importante que é bom frisar seria o aumento da ingestão de plantas tóxicas pelos animais, já que a vegetação está exuberante. E já que a gente falou de plantas tóxicas, vou deixar card aqui para vocês acessarem a playlist sobre nutrição de gato e nutrição de cachorro, e lá vocês vão encontrar quais alimentos você deve evitar que seu gato coma e também se o cachorro pode ou não comer beterraba. O cachorro pode comer beterraba? Você vai descobrir clicando nessa playlist que eu vou deixar para vocês. Então, agora que a gente sabe de tudo isso, vamos partir para os cuidados especiais. E o primeiro deles seria manter o conforto térmico desses animais. Como a primavera é uma época que faz bastante calor, o que a gente indica é você deixar seu animal num ambiente que possui sombra e, de preferência, que seja arejado, que isso facilita a circulação de ar e, consequentemente, diminui a temperatura do ambiente, já que esses animais, eles têm um pouco de dificuldade de perder calor. Primeiro, porque o pelo é um isolante térmico, e segundo, porque os animais, eles não têm tantas glândulas sudoríparas igual nós humanos, que são as glândulas que produzem suor, já que essas glândulas ajudam a gente a perder calor, e a maior perda de calor deles é por contato e também através da respiração. Então, quando o animal respira, ele troca ar quente que está dentro do corpo dele por ar mais frio que está no ambiente, fazendo assim a troca de calor. E além disso, as almofadinhas do animal, ela em contato com o chão, um chão gelado, por exemplo, ajuda também a trocar calor. Mas isso é que eu falei antes, a forma, né, de perda de calor pelas almofadinhas seria forma por contato. Então, por isso, quando está fazendo muito calor, você vê o animal esticado assim no chão. É justamente para perder calor por forma de contato. Primeiro cuidado especial, conforto térmico. O segundo cuidado especial seria água fresca. Você sempre deixar água fresca para o seu animal. Então, como essa época é muito quente, um cuidado especial que você deve ter com seu animal seria deixar água fresca todo dia para ele. E de preferência, água gelada. E uma dica boa que você pode fazer, depois que você colocar água fresca, coloca ali uns cubinhos de gelo para ajudar a diminuir a temperatura dessa água e, consequentemente, dar mais conforto térmico para esses animais. Outra dica legal seria você comprar
bebedouros e brinquedos gelados. É só você colocar eles na geladeira, esperar por volta de 4 horas e disponibilizar para os seus animais. Ou beberem água nesse bebedouro, que ele vai fazer com que a água diminua a temperatura, ou então os animais brincarem com esses brinquedos gelados. E para finalizar esse cuidado especial, outra coisa muito legal que você pode fazer é encher uma garrafa PET de água, colocar no congelador, esperar toda a água lá dentro virar gelo, tirar do congelador e colocar para o seu animal brincar. Além de entreter ele, você vai disponibilizar água fresca e renovada para ele em forma de gelo, que é muito legal, já que une esse primeiro cuidado que a gente falou, que é o conforto térmico, e o segundo, que seria água fresca, beleza? Então faz isso aí e me conta nos comentários aqui o que seu animal achou. Agora a gente vai partir para o terceiro cuidado especial, que seria conforto respiratório. Como eu disse no início do vídeo, essa época apresenta muita floração e vegetação exuberante. Isso predispõe a ter problema respiratório. Então, um cuidado que a gente tem que fazer com os animais seria evitar o uso de tapetes e panos na casa, já que eles são materiais que acumulam poeira. E o que a gente indica é, por exemplo, vocês deixar esses materiais expostos sistematicamente no sol. Então, deixar um bom tempo exposto para minimizar problemas respiratórios. E além disso, se não tiver como tirar tapete e pano, que a gente indica? Você lavar o tapete, deixar secar no sol e sempre ir retirando a poeira dele para evitar alergias respiratórias ou problemas respiratórios nos animais. E como o sistema respiratório nessa época está fragilizado, uma coisa legal para a gente falar também seria não usar perfumes, tá? Evitar o uso de perfumes nos animais, principalmente quando eles forem para o banho e tosa. Se você utilizar desinfetantes em casa, evitar utilizar desinfetante muito concentrado ou então aquele desinfetante que tem odor forte. E por último, evitar o uso de produtos para deixar o odor do ambiente agradável, como é aqueles cheirinhos que a gente compra em supermercado ou loja de conveniência. O penúltimo cuidado, que seria o quarto, seria evitar a exposição dos alimentos dos animais ao ambiente, já que nessa época faz muito calor e predispõe os alimentos a estragarem, mofarem. Então, uma dica legal seria, coloca, por exemplo, a ração do seu animal ou a comida caseira que você faz para ele no comedouro, deixa ele comer, ele finalizou a comelança, o que, que você faz? Tira ela do ambiente para evitar dela ficar exposta. O ideal seria você deixar no máximo 2 horas. Então, deixa disponível para ele 2 horas e retira. E a quinta e última dica ou cuidado especial que você pode fazer com seu animal nessa época do ano seria o controle de insetos. Já que faz muito calor, esse calor excessivo ele favorece o ciclo desses parasitas. Então uma dica legal seria utilizar repelentes. Fora também que alguns insetos eles podem causar reações alérgicas nos animais. E um outro benefício do uso desses repelentes, além de evitar essas reações alérgicas que alguns insetos podem causar, seria que ele iria minimizar a transmissão de doenças, já que alguns mosquitos, eles são vetores de várias doenças. E uma das mais conhecidas seria a leishmaniose. Então, como o mosquito é vetor, ele carrega a doença. E para você ficar a par dos nossos conteúdos sobre doenças, vou deixar aqui playlist de doenças de cachorros e doenças de gatos para vocês darem uma olhada de tudo que a gente já produziu até hoje. Tem doença lá que é muito importante e é bom você saber para evitar que elas apareçam no seu animal. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado. Esse vídeo foi bem legal porque deu muita dica para você cuidar bem de seus animais nessa época do ano, já que ela pode apresentar alguns transtornos para eles. E se vocês quiserem que a gente produza algum conteúdo que tire dúvidas, esclareça algo para vocês, comenta aqui embaixo que a gente vai ter o prazer de produzir. E lembrando que aqui no canal tem vídeo novo toda semana e sempre com algo relevante, algo atual, para fazer você sempre cuidar melhor do seu animal de estimação. E por causa disso, já se inscreve no canal para você ficar sabendo de tudo que a gente coloca aqui, beleza? Então espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.